Jader, eu vi que você aqui falou da eliminação da alienação quanto à singularidade local. Isso é um fato muito sério, porque as pessoas chegam aqui em épocas diferentes. Umas estavam aqui desde o início, ou acompanham a nossa instalação aqui desde o início. Outras chegaram, pegaram o bonde andando, e outras muito recentemente. Agora, não se pode esquecer que há pessoas aqui que conhecem a conscienciologia, pessoas da cidade, pessoas que tiveram contato conosco no início dos nossos trabalhos aqui, e elas formaram de nós uma opinião. E elas estão aí, elas nos observam. Então, tem os olhos da multidimensionalidade sobre nós, mas tem os para-olhos, mas tem os olhos humanos das consciências com as quais nós estamos convivendo no dia a dia aqui e que as pessoas ignoram por não conhecerem o histórico do nosso trabalho. Então, a cada segundo, em cada lugar, há pessoas que têm referências a nosso respeito aqui nessa cidade e formam de nós opiniões. Às vezes não são opiniões tão agradáveis em função de maus eventos, situações mal resolvidas que ficaram, exemplos que não foram construtivos, que foram deixados para trás e que a pessoa tenha, naquela condição, o para-direito de pensar aquilo mesmo, que foi a informação que ela recebeu. Então, cabe a cada um de nós aqui o processo de estar sempre fazendo a retratação dessa realidade. Então, eu vejo assim esse muito importante nisso, a eliminação da alienação. Não ficar alienado quanto a essa realidade que toda hora ela acontece na rua, no restaurante, na farmácia. Às vezes, a farmácia é daquela pessoa que tem envolvimento, teve envolvimento conosco aqui. Então, tem uma série de fatores, é muito complexa a nossa movimentação. Por isso, a paradiplomacia que você citou também, ela é importantíssima, por causa dessa retratação. Exatamente. E é justa, uma retratação E justa. foi isso que eu quis realmente enfatizar, viu, Mala? Mas isso só é possível se você convive com as pessoas, né? É assim, então por isso que eu falei aqui sobre a questão do abertismo, da integração, até foi colocar na mega-análise. Então, você tem que buscar uma harmonização. Se você se enche de questões, se você chega aqui já reclamando, ah, porque, pô, Manaus é melhor, porque São Paulo tem isso, ah, aqui falta isso, tá? Tem uma certa dificuldade da cidade. As pessoas têm os seus aspectos culturais peculiares, mas a gente tem que entender isso. Às vezes até para que essa distorção que houve da própria sociologia não se mantenha. Eu já tive várias oportunidades onde que a pessoa fala, ah, então é isso? Ah, mas é porque o fulano de tal, às vezes um Falam assim, professor de uma puxa, você é tão faculdade. normal, eu conheci uma pessoa, eu falei, É, o cara não gente, é doido, que aconteceu? lá no Ponto Tão do normal? Escovador, essas coisas, né? Então, isso aí é muito sério, eu vejo que não é dada a devida importância, às vezes, a esse fator. Sem perder de vista a crítica social. Exatamente. Sem perder de vista a crítica social. Porque não pode botar panos quentes, dourar a pílula e falar que está tudo lindo e tudo é maravilhoso, porque não é. Então, é colocar as coisas nos devidos lugares. Sabe que eu acho que uma coisa que ajuda muito, Malo, nesse sentido, é a pessoa viajar, sabe? Eu tive a oportunidade, eu tive a oportunidade de conhecer boa parte do Paraná logo que eu cheguei aqui. Por quê? Eu precisava me ambientar, precisava me ajustar à nova realidade. Então, o aspecto profissional foi algo que pegou muito. Então, o que que eu fiz? Eu falei, eu quero estar o mais próximo possível de Foz do Iguaçu. Não importa se vai ser lá em Maringá que eu vou arrumar trabalho, eu vou dar meu jeito. Mas assim, o movimento que eu fiz, a energia que eu depositei foi tal que, sincronicamente, eu consegui uma condição profissional adequada, né? Me ajudou bastante em Foz do Iguaçu. Eu não precisei estar em Curitiba, não precisei estar, mas eu rodei o Paraná inteiro. E o que me surpreendeu é que pessoas até do próprio Paraná, colegas nossos, não conhecem o estado em que vive, não conhecem a realidade cultural. Então, assim, fica difícil, às vezes, você ter. Ou para parametrizar algo, se você não tem outras referências, se você não conhece a própria cidade que você vive, ah, não, ah, eu conheço gente que nunca foi na Vila A, por exemplo, ah, então aqui tem um restaurante bom, você já foi tomar banho de cachoeira lá em Porto Iguaçu, tem cachoeira lá, legal, tal, fazer um piquenique em tal lugar. As pessoas têm que conhecer a realidade local antes de meter o pau, entendeu? Antes de criticar. Então eu acho que se você vem com uma cultura de abertismo, de querer se integrar, sociabilizar, seja com quem quer que for, entendeu? Eu acho que facilita muito essa percepção da realidade e você cria uma postura muito mais assistencial do que antagônica. Né? Se você antagoniza com a cidade, se você se queixa, né? Até falo muito queixume, você não cria sinergia com o ambiente. Então, o grande ponto assim que eu quis trazer com esse verbete foi justamente isso. Que, de repente, a gente pode fazer uma análise aqui, não vale só para Foz do Iguaçu, vale para qualquer lugar que você queira mudar, qualquer cidade. Entendeu? Se você tenta compreender a realidade local,
esses modos operantes, essas singularidades que eu citei aqui, você se dá muito bem em qualquer lugar.